Bom dia a todos. Vamos dar início à sessão dessa manhã. E a sessão é o ensino de ciências no ensino médio, a visão da sociedade científica. Então, a gente tem aqui cinco representantes de sociedades científicas ou de programas de formação profissional para professores, e vão contar experiências e iniciativas que eles têm nesse sentido, né? Então, primeiro gostaria de chamar o professor Marco Antônio Moreira, representando a Sociedade Brasileira de Física. Bom dia. Quero agradecer à ABC pelo convite, é uma honra estar aqui. Eu venho representando a Sociedade Brasileira de Física porque eu atualmente estou coordenando o mestrado nacional profissional em ensino de física. Mas eu quero aproveitar para falar também dos mestrados profissionais em ensino de um modo geral. A primeira parte vai ser mestrados profissionais e depois eu vou focalizar no caso particular do ensino de física, tá? Então, pelo título, vocês veem que eu tenho um aposto muito no mestrado profissional como uma grande contribuição para o ensino na educação básica. Então, a pós-graduação em ensino, no final dos anos 90, a CAPES me chamou, e mais alguns colegas, para a gente criar uma área de ensino. Já existia na CAPES uma área de educação. Mas a ideia era ter uma área mais focalizada na sala de aulas, mais nos professores, e não tanto na visão acadêmica. Houve grande resistência da educação, mas isso foi superado, tá? Então a ideia era criar uma pós-graduação em diversas áreas, voltada para a sala de aula, para os professores, para a pesquisa aplicada e para o desenvolvimento de produtos e estratégias. Então, depois de muita discussão, porque a ideia, eu repito, era criar um ensino nas mais diversas áreas. A nossa conclusão foi de que a única área que teria condições seria ciências e matemática. Então, no ano 2000, foi criada a área de ensino de ciências e matemática na CAPES, né? Tinha uns poucos mestrados acadêmicos e alguns doutorados, né? Eu fui coordenador dessa área e atualmente ela é coordenada pela professora Tânia, a da Fiocruz. Mas não havia mestrado profissional, mas a nossa intenção era a sala de aula. Então nós criamos os mestrados profissionais e em 2002 foram criados os primeiros mestrados profissionais em ensino. 10 anos depois, essa área passou a ser só ensino, não era mais ensino de ciências e matemática. Aí outra vez houve uma reação muito grande da área de ensino de ciências e matemática, mas isso está superado. Hoje a área é a área de ensino. Tem mais de 100 cursos, esse número está desatualizado, tem bem mais de 100 cursos, tá? Entre mestrados profissionais, acadêmicos e doutorados. E ainda é a maioria ciências e matemática. Mas, por exemplo, os mestrados profissionais já têm mais mestrados profissionais do que mestrados acadêmicos nesta área. E também já apareceram, então, os mestrados nacionais. O primeiro foi o Prof. Mate, tem Prof. Letras, Prof. Fis, que eu vou falar depois, tá? E tem outros também, o Prof. Química. Então, essa é a minha visão de que esses mestrados profissionais eles podem se constituir uma grande contribuição para a educação básica no Brasil e particularmente os mestrados profissionais, tá? Os mestrados em ensino. Os mestrados profissionais, eles são para professores em serviço na educação básica, estão voltados aos conteúdos disciplinares, à sala de aula, à pesquisa aplicada ou à translacional, como o professor falou ontem, tá? E devem gerar produtos educacionais que possam ser usados por outros professores. As dissertações são relatos de experiência da implementação do produto em sala de aula. 30% a 50% das disciplinas devem ser em conteúdos específicos. No caso da física, seriam de 30% a 50% disciplinas de física. Isso que a gente chama de estágio supervisionado é um pouco
não é bem um estágio supervisionado, é uma oportunidade de que o professor orientador vá à escola. Como foi dito ontem aqui, os professores da universidade não conhecem a escola. Então, o professor deve ir à escola poucas vezes, não se preocupem, para ver a situação da escola e onde é que o aluno está aplicando o seu produto. As aulas são concentradas de modo que os professores permaneçam em serviço. Isso é importante. Pode-se usar disciplinas intensivas, também períodos de férias, tecnologias, produtos educacionais, esse é o enfoque. Os mestrados acadêmicos, doutorados, eles também têm um potencial, entende? Mas o mestrado acadêmico, o doutorado, não tem compromisso com a sala de aula. O compromisso é a produção de conhecimento. Enquanto que o mestrado profissional tem muito mais compromisso com a sala de aula. Mas tem muitas dificuldades a serem superadas. Por exemplo, na pós-graduação brasileira, os mestrados profissionais são considerados menos importantes. Há uma discriminação em relação aos mestrados profissionais, não só em ensino, em todas as áreas. A produção intelectual, os trabalhos de pesquisa, são sempre mais valorizados que a produção técnica. E os materiais, etc. Tem universidades que oferecem mestrado profissional só porque não têm condição de oferecer o mestrado acadêmico. Eu vivi isso quase 10 anos lá. Tem programa de pós-graduação, doutorado, que não aceita o mestrado profissional como condição para entrar no doutorado. Discriminam, simplesmente. Tem mestrados profissionais que tentam se academizar, distorcem, não dão os conteúdos, inventam seminários de alguma coisa, né? E também não têm essa ênfase nos produtos. Para propor um doutorado, os programas primeiro, então, criam um acadêmico, para então conseguir um doutorado. Tem um caso até agora, que é da UTFPR, no Paraná, Ponta Grossa, que eles conseguiram o doutorado tendo só o mestrado profissional. A avaliação ainda é muito parecida. Na última trienal, já havia duas comissões, uma do profissional e uma do acadêmico. Porém, depois juntava as duas comissões para fazer a plenária e daí voltava a ter a ênfase na produção de trabalhos, publicações, etc. Muitos docentes permanentes, eles estariam de acordo em se dedicar mais ao desenvolvimento de estratégias, produtos, etc. Mas isso não adianta, gente. O que vale é a publicação no Qualis. Então, quem é que vai estar perdendo tempo fazendo produtos, né, se o que importa na avaliação, na progressão, são os trabalhos? Então, para mim, esse panorama não vai mudar enquanto a gente não valorizar a produção técnica. As duas são importantes. Para a nossa cultura, a que vale é a do paper. Outro problema é o das bolsas. Grande parte dos mestrados profissionais não tem bolsa, mas os mestrados nacionais têm bolsa. Os primeiros mestrados profissionais, em 2002, tinham bolsa. Foram cortadas posteriormente. E hoje, só os mestrados nacionais é que têm bolsas. Já tem muito mestrado profissional fechando e virando acadêmico para ganhar bolsa. Então, eu acho que os mestrados profissionais, eles têm um grande potencial para enfrentar esses desafios da educação técnico-científica no ensino médio, que é o tema desse evento. Acho fantástica a ideia, a iniciativa da ABC de promover esse evento. Eu fiquei encantado com as discussões ontem e com as apresentações ontem, focando no ensino, nas estratégias, na sala de aula, coisas assim. Bom, quais seriam esses desafios, então? Tá? Isso aqui eu peguei da Science, um dossiê que saiu em 2013. Tá? Então, aprendizagem ativa, ensino centrado no aluno, a prática deliberada, as competências científicas, laboratórios virtuais, os professores empreendedores, a pesquisa translacional. Né? Isso aqui está muito interessante. Abril de 2013, 40 páginas na Science sobre os grandes desafios para o ensino de ciência do século XXI. O que é essa prática deliberada? Isso é proposto pelo Carl Wieman. Né? Ele junta o ensino centrado no aluno
e a aprendizagem ativa. Tá? A prática deliberada envolve o aluno na resolução de um conjunto de tarefas que são desafiadoras. Eu não sei qual foi o colega que falou isso ontem. Grande parte do que eu vou falar hoje reforça o de ontem. É importante. Tá? Essa prática deliberada envolve o raciocínio, desempenho científico, que o professor, o mediador, está ali oferecendo incentivo para manter os alunos na prática. Competências científicas. Vejam isso aqui. A educação em ciências não deve ser uma seleção de talentos, mas sim de desenvolvimento de talentos. Não se trata de encher um cérebro, mas sim de desenvolver esse cérebro. Isso o Paulo Freire já dizia, quando ele falava da educação bancária. Mas precisa um Nobel de Física vir dizer, para a gente tentar mudar. Né? Competências do tipo modelagem científica, argumentação a partir de evidências, comunicação de resultados. Nas aulas de física, vocês acreditam que a gente não ensina modelos? E toda a física está baseada em modelos, modelagem? Nada. Laboratórios virtuais. Claro que os laboratórios presenciais são importantes, mas o potencial enorme que tem laboratórios virtuais. Os alunos podem mexer nas variáveis, podem fazer experiências remotas, podem criar modelos, etc., etc. E eles se encantariam de estar fazendo isso com os computadores, com os tablets, etc., até com os celulares. Professores e empreendedores, isso foi falado ontem também. Os professores não têm oportunidade de divulgar seus trabalhos. Os professores não são reconhecidos como empreendedores, como divulgadores de seus trabalhos. Precisa ter uma política nesse sentido. A formação dos professores é outro desafio. Foca em conteúdo científico. Vocês vão ser professor de física, de matemática ou de química, tem que ensinar física, matemática e química. Não pode ficar com horas e horas e horas e horas de estágio e nada de conteúdo. Os professores mesmo dizem que eles preferem mais desenvolvimento profissional nos seus conteúdos do que coisas genéricas. A pesquisa translacional tem muitos resultados, e ensino de ciência tem 50 anos de resultados. Mas não chega na sala de aula. Então, o que precisa é buscar esses resultados e trazer para a sala de aula. Essa é a pesquisa translacional que o professor Leno falou ontem. Mas ela não é valorizada, esse que é o problema. Bom, agora me restam 8 minutos, vou falar do PROFIS. Tá? O mestrado profissional nacional em ensino de física, ele é uma ação da Sociedade Brasileira de Física, tá? Que congrega polos de diferentes instituições em todo o país. Ele é voltado para desenvolvimento de técnicas e produtos na área de ensino de física, procurando habilitar os professores que trabalham na educação básica em física. Tá? É promovido pela Sociedade Brasileira de Física. O objetivo é a melhoria da qualificação profissional dos professores de física em educação, na educação básica, visando tanto o desempenho do professor como o desenvolvimento de técnicas e produtos de aprendizagem. Capacitar uma grande fração de professores de física. Esse é o nosso objetivo. Em conteúdos atualizados, nós estamos ensinando a física do século XIX só. E nós estamos no 21. Estratégias que usem recursos tecnológicos, mídia eletrônica, nada disso está encaixando bem. Gente, o potencial é enorme e não é usado. Os polos, tá? Cada polo deve vir com uma anuência da universidade, porque é a universidade que vai dar o diploma. A SBF não dá o diploma de mestre em ensino de física. Ela coordena tudo, tem uma grade curricular nacional, mas quem dá o diploma é a instituição. O dos docentes, nós queremos 6 ou mais doutores em física ou ensino de física, e, claro, doutores em áreas afins também. São 32 créditos em disciplinas, na base de 15 horas por crédito,
e a produção de um produto educacional. Tem que ter um produto com identidade. Seja um texto, seja um aplicativo, seja um vídeo, seja uma nova estratégia de ensino. Nós não estamos preocupados com a pesquisa acadêmica. Nós somos preocupados com o ensino na sala de aula. E eu não aceito que diga que esse mestrado é mais fácil. Ele é mais difícil. Porque eles têm que gerar um produto e não um paper. As atividades são, geralmente, sexta e sábado, ou segunda-feira, sei lá, concentra de modo a facilitar a vida dos professores. A gente espera que eles concluam em 24 meses, mas há a possibilidade de estender até 36. Aqui estão as disciplinas, para que vocês tenham uma ideia. São disciplinas de conteúdo: termodinâmica, eletromagnetismo, mecânica quântica, física contemporânea. Essa aqui já é mais na linha epistemológica, essa aqui é mais na linha de teorias de aprendizagem, mas nós temos 50% dentro de disciplinas. Claro, a gente quer que os professores trabalhem essas disciplinas desde um enfoque mais conceitual, fenomenológico e menos formal. Um pouco de formalização, sim, mas não queremos que sejam as mesmas disciplinas do mestrado em física. É mestrado em ensino de física. Professores têm que ver também como é que eles vão ensinar isso depois lá. Tem disciplinas opcionais também, os alunos escolhem uma de cada par, atividades experimentais, atividades computacionais, sequências de ensino-aprendizagem, tá? Aqui eles escolhem. Então, essa grade curricular, ela tem 30% a 50% de conteúdo específico e devem ser ministradas com esse enfoque conceitual e fenomenológico, enfatizando a transferência didática. Alguns números para vocês. Nós começamos em agosto de 2013 com 21 polos, 345 mestrandos, e nós tivemos 932 candidatos. Na segunda chamada, em 2014, nós tivemos, já aumentamos para 45 polos, 548 novos mestrandos, e tivemos 1.979 candidatos. E na seleção que está ocorrendo agora, esta semana, tá, nós vamos ter 63 polos, mais 694 novos mestrandos, e tivemos praticamente 2.300 candidatos. Isso que nos entusiasma, porque é um trabalho muito difícil. Nós temos envolvidos quase 600 docentes, pegando todas as IES que estão no país. Aqui vocês têm um mapa. Dá para ver que há uma concentração no Sudeste e no Nordeste, mas nós já temos também alguns polos aqui no Acre, tem em Roraima, tem em Manaus. Né? Desafios que nós temos. Um grande desafio é parar de dar a aula expositiva tradicional. Stop lecturing. Isso aqui é um artigo do Carl Wham. Para de dar aula expositiva, para de dar aula expositiva. Ou faz que nem diz o Finkel, abandona a narrativa. Tá? E aprendizagem significativa também. Que nós queremos conteúdos, queremos isso, mas com significado, com compreensão, nós não queremos só decoreba, não queremos isso. Tá? Nós queremos evitar a tal aprendizagem mecânica. Tá? Aprendizagem mecânica é essa puramente memorística, sem significado, sem compreensão, e que serve para reproduzir, a curto prazo, aquilo que foi dado, a matéria que foi dada. É a visão freiriana, tá aqui perfeitamente em 2015. Continuamos dando a matéria. Né? Infelizmente, é o que predomina na escola, é a aprendizagem mecânica. A questão da intencionalidade, vou passar rápido, isso aqui também. Bom, concluindo, tá? Falta um minuto. A área de ensino, e particularmente os mestrados profissionais, em ensino pode contribuir muito para o ensino na educação básica. Mas é preciso distinguir muito bem o que é um mestrado profissional, o que é um mestrado acadêmico,
e valorizar os dois igualmente. É também, talvez, pensar em analisar e reclassificar os mestrados que tem em ensino pelo país, qual é que é acadêmico, qual é que é profissional. Tá? E, claro, é preciso também abrir portas para um doutorado em ensino, que já foi falado ontem também. O que seria um doutorado profissional? Na minha visão, tá? Seria na mesma linha do mestrado profissional, ou seja, com ênfase no ensino, nos conteúdos, no uso de tecnologias, na inovação didática, na produção de materiais, na pesquisa aplicada translacional, porém, obviamente, tudo com mais qualidade, profundidade, densidade, fundamentação, etc. O que vai distinguir um doutorado profissional de um mestrado profissional seria maior tempo, maior densidade em tudo que for feito. Mas essa seria a esperança que nós temos de que os próximos APCNs, quizás, já apareçam os primeiros propostas de doutorados profissionais em ensino. Ok, muito obrigado. Então, o próximo a falar, professor Marcelo Viana, representando a Sociedade Brasileira de Matemática. Obrigado, Marília. Bom dia a todos. Bom, eu vou, essencialmente, falar sobre o mestrado profissional em matemática, mas, e aí eu vou beneficiar da apresentação do Marco Antônio, porque várias das coisas que ele mencionou são de validade geral, se aplicam também ao nosso programa, em particular, toda essa preocupação sobre como devem ser avaliados os mestrados profissionais, o que, que se espera de um mestrado profissional. Eu venho há pouco tempo, participei num seminário com essa natureza, em que eu ouvi um colega insistir veementemente que o objetivo do mestrado profissional é formar pesquisadores na área do mestrado profissional. Bom, eu acho que isso é uma contradição óbvia, lógica, mas o colega parecia entusiasmadíssimo com essa ideia e, com base nessa ideia, defendia que todos esses mestrados profissionais em rede não são mestrados profissionais de verdade, porque, como o Marco Antônio disse, estão meramente preocupados com o que acontece na sala de aula e não com a formação de pesquisadores. Isso se aplica também, esse tipo de preocupação se aplica também, como eu disse, ao Prof. Mads, mas eu decidi começar por partilhar com vocês duas informações que, de algum modo, eu venho meditando nelas. Uma, bastante recente, na sexta-feira passada, nós publicamos os resultados da Olimpíada de Matemática das Escolas Públicas, a OBMEP, e esses são os números da participação de alunos na Olimpíada. Ela é dividida em três níveis, de acordo com a idade dos alunos, o sexto, sétimo ano, o oitavo, nono e o ensino médio, e esses são os totais de participação. Essa Olimpíada desse ano teve quase 18 milhões de alunos participando e um número recorde de escolas, 47.580 escolas. Esse recorde não vai poder ser quebrado muito mais, porque nós estamos praticamente no limite, 99,9% das escolas do país estão participando. Bom, a Olimpíada é feita em duas fases, temos uma segunda fase na qual participam os alunos selecionados da primeira, são da ordem de 5%, e, portanto, temos desses 18 milhões, essencialmente 900 mil alunos participaram nessa segunda fase, na qual são escolhidos os medalhistas. O número de escolas praticamente não muda, o que indica uma boa distribuição no país. Agora, o ponto que eu queria mencionar aqui é a questão do gênero na Olimpíada. E, de um modo geral, a questão do gênero na formação e na ciência. Em cima, temos os percentuais de inscritos por gênero na fase 2. Fase 2 está formada pelos 5% melhores alunos que já foram selecionados na primeira fase. E eu coloquei dois anos, 2014 e 2015, para termos uma noção de evolução. E o que é, para mim, surpreendente é o equilíbrio da distribuição. É praticamente 50% de meninos e meninas que são selecionados nessa primeira fase para a segunda fase. Agora, eu coloquei também a tabela das premiações. Escolhi a medalha de ouro, podia ter colocado prata, bronze, menção honrosa, as conclusões não seriam muito diferentes. E o que é chocante é que esse equilíbrio desaparece completamente quando nós chegamos às medalhas de ouro.
Eu chamo a atenção de vocês, sobretudo para essa coluna aqui, que diz respeito ao ensino médio, que é mais relevante para essa discussão. Há um enorme desvio, uma enorme subrepresentação feminina, quando a gente, apesar do equilíbrio na participação, quando a gente chega quando a gente olha as premiações. Ninguém aqui vai achar que é porque as meninas são ruins de matemática, evidentemente. É, por trás disso está um efeito da escola. Eu não sei nem explicar, nem vou aprofundar essa discussão aqui, mas é algo que me preocupa, sobretudo porque nós notamos que nos anos iniciais esse desnível é muito menor. Quer dizer, a escola se encarrega ao longo do tempo de alguma forma, alienar as moças desse processo. A outra informação não é tão... outro ponto que eu queria mencionar aqui não é tão recente, é um artigo publicado em 2012 por dois colegas da Unicamp, Fernando Paixão e Marcelo Nobel, que inclusive foi comentado na Folha de São Paulo, em que eles questionavam a decisão do MEC de aumentar o número de vagas para engenharia nas nossas graduações, engenharia. Se perguntando se valia a pena fazer isso. E eles fizeram uma análise, eu acho que talvez não consigam ler, a letra está pequena, fizeram uma análise baseada nos resultados do PISA. O que esse gráfico aqui, o que essa imagem indica, são questões que são colocadas no PISA em diferentes níveis de sofisticação. Por exemplo, a questão 1 aqui é a seguinte, essa matéria é meio antiga, tem 3 anos, e fala que a taxa do câmbio é que cada dólar vale R$ 2. Infelizmente, isso não é mais verdade. E aí pergunta se você der R$ 300 para um amigo, quantos dólares você espera receber em troca. Tá? Essa é uma questão nível 1. Eu pulo para a questão do nível 4, porque o nível 4 é considerado um nível de proficiência matemática que um engenheiro deve ter, ou que alguém que usa matemática na profissão deve ter. E a questão é a seguinte, questão de nível 4. Você deu os R$ 300 para o seu amigo e ele deu $100 de volta para você. Você saiu ganhando ou perdendo? Sabe qual o percentual de jovens brasileiros de 15 anos que respondem acertadamente a questões de nível 4? 3,8%. Então, o cálculo que o Paixão e o Nobel fizeram foi se 3,8% dos nossos jovens de 15 anos atingem proficiência, de acordo com o PISA, necessária para profissões tecnológicas, não vale a pena abrir vagas de graduação de engenharia. Tem que ensinar matemática para esses garotos. Tá? Abrir mais vagas não adianta, essa é a conclusão deles. Nossos alunos têm limitações, a maioria não tem habilidades mínimas em matemática, o resultado é a evasão dos cursos. De fato, 40% dos nossos jovens não respondem nem sequer à questão de nível 1. 40% dos adolescentes brasileiros se classificam no PISA no nível 0. Isso melhorou um pouquinho desde 2012 para cá, mas é uma variação incremental. Como é que nós chegamos a esse ponto e o que as sociedades científicas podem fazer? Isso seria assunto para um outro encontro. Eu não vou tentar fazer o diagnóstico desse problema, mas só mencionar qual tem sido o foco da Sociedade Brasileira de Matemática e o modo como a sociedade vê a sua capacidade de intervenção. E isso pode ser resumido nessa expressão. A ação da SBM tem sido focada em fomentar a interação entre a escola e a universidade. Marco Antônio falava há pouco que o professor da universidade não vai à escola. Isso é absolutamente verdade, e é uma das raízes do problema. É uma das raízes do nosso problema. E, reciprocamente, nós não convidamos o professor de escola para ir à universidade. As duas comunidades não dialogam. Nós tivemos, em cima de tudo que o Marco Antônio mencionou, tivemos dificuldades com os mestrados profissionais nacionais, também porque eles promovem que duas classes sociais distintas se encontrem na mesma sala do café, no mesmo local de trabalho. Eu senti isso diretamente como uma das fontes de rejeição aos programas. Então, dentro desse espírito de fomentar a interação escola-universidade, a SBM está envolvida no PROFMAT, está promovendo oficinas de formação continuada, umas
parcerias que estão sendo feitas, sobretudo com governos estaduais do Nordeste. Está muito envolvida na discussão curricular, e há documentos nesse site sobre essa questão, e também tem estado muito ativa no, na cooperação internacional, sobretudo dentro do âmbito dessa organização internacional chamada Espaço Matemática em Língua Portuguesa, que foi criado esse ano, de fato, em 2015, e acaba de organizar a sua primeira conferência em Coimbra, em Portugal, agora em outubro. Mas eu, por limitações de tempo, eu vou focar no mestrado profissional, no Profmat. Esse é um raio-x muito rápido do paradoxo da matemática brasileira. Nós temos, ao mesmo tempo, um ganhador da medalha Fields, prêmio máximo da área, e temos 90% dos nossos jovens terminando o ensino médio, de acordo com várias estatísticas, sendo analfabetos em matemática, sem alcançarem o nível de conhecimento mínimo esperado, 90%. Ao final do ensino médio. E, de novo, é claro que nessa contradição entre a comunidade matemática universitária e a escola, há componentes de natureza socioeconômica envolvidas que ajudam a explicar essa, além, evidentemente, da questão da escala. A proposta do Profmat, quando foi lançada, essa transparência é razoavelmente controversa, foi lançada a partir de uma constatação. A constatação, em palavras muito simples, é: o professor de matemática que está ensinando seus filhos na escola não sabe a matemática que ele está ensinando. É isso. Generalização grosseira, mas é essa a nossa realidade. Nós temos alunos do Profmat a quem perguntamos o que mudou na vida deles, na profissão deles, pelo fato de estarem frequentando o programa, e nos respondem: bom, eu continuo dando aula do mesmo jeito, só que agora, quando o aluno me pergunta alguma coisa, eu sei responder. E isso é alguém que está atuando na rede há 5, 10 anos e foi vencedor de um processo seletivo que tem uma relação candidato-vaga de 1 para 15. Nossos melhores professores de matemática não sabem os conteúdos que eles estão ensinando. E é isso que a gente quer ajudar a corrigir, trazê-los para o conhecimento. O programa, tal como o PROFIS, é coordenado pela Sociedade Científica da Área, a SBM, e é executado com a rede de universidades e institutos, que nesse momento tem 71 instituições associadas, são 91 polos. Daqui a pouquinho eu vou dar alguns números. Esse é o mapa do Profmat no país, são polos em todas as unidades da federação. Desde o segundo ano, estamos em todos os estados e no Distrito Federal. Alguns números e datas. O programa foi criado no finzinho de 2010, começou em 2011. Como eu mencionei, são 71 instituições, 96 polos. Foram admitidos, no total das suas 5 primeiras turmas, um pouco mais de 8.500 professores, são discentes do programa. E ontem, de acordo com o site do programa, teriam sido concedidos 2.054 títulos. A taxa de evasão do programa, isso é uma das coisas que fomos avisados e ameaçados, é que a taxa de evasão seria altíssima, porque o professor não tem tempo para estudar, etc. E é verdade que não tem. Mas a taxa de evasão é inferior a 10%. E o último exame de acesso foi em 2015, ofereceu 1.575 vagas, teve 22 mil inscritos e 16 mil que, de fato, compareceram para fazer a prova. É uma operação de guerra fazer esse exame em todo o país. Nós acabamos ontem de lançar o edital para a turma, para a sexta turma, a turma 2016. Funciona o programa em regime semipresencial, com duração de 2 anos, tal como no caso do PROFIS, alguns alunos demoram um pouco mais para terminar o programa. Nós não temos uma regra de jubilação, cada universidade tem a sua própria regra. Nós realizamos, isso é um diferencial do Profmat, um exame de qualificação nacional que é aplicado no início do segundo ano, corrigido e aplicado de maneira unificada, e é o grande garante de qualidade, o controle de qualidade global do programa. A dissertação é sobre temas específicos do currículo da educação básica e com impacto na sala de aula, e o diploma
validado, homologado, por meio de um selo da própria Coordenação Nacional, que comprova que o aluno realizou todos os pré-requisitos. Agora, nós sempre vimos o programa de mestrado como um ponto de partida para, para criar esse diálogo entre a escola e a universidade. E, a essa altura, eu diria que 50% da energia vai para a manutenção do programa. Eu garanto para vocês que é muita energia para manter um programa dessa dimensão. Eu já fui apresentado, num ambiente como esse, como o cientista mais processado do Brasil, que é uma honra que eu não mereço e a minha mãe também não merece. E isso é apenas um exemplo da dissipação de energia que envolve coordenar um programa dessa envergadura. Mas há vários outros aspectos que são, a nosso ver, igualmente importantes. A produção de livros de texto para o programa. Nós entendemos que não tínhamos os livros de texto adequados para um programa como esse e tivemos que elaborá-los por meio de chamada pública. São 15 títulos já disponíveis. Excepcionalmente, o último título foi uma tradução. Chegamos à conclusão de que seria difícil reproduzir material internacional, mas todos os outros são nacionais. Temos uma biblioteca digital com diversos tipos de materiais. De fato, os materiais que os alunos têm acesso na plataforma Moodle são colocados também nessa biblioteca digital, que está aberta ao público. O Profmat deu início a um processo importantíssimo de evolução da nossa pós-graduação com a criação dos programas de rede nacional, e esse é o aspecto da página da CAPES relativo a esses programas hoje pela manhã, com o Prof. Água, que acaba de ser lançado para ligado ao aproveitamento de recursos hídricos, é o mais recente. E uma preocupação que nós temos diante do programa começar, eu lembro de ter apresentado o Prof. Matos na UFRJ, a Débora estava lá, e antes do programa começar, a Débora já estava me preocupando, perguntando o que vocês vão fazer com os egressos, como é que é o acompanhamento. Bom, isso é uma preocupação muito grande que nós temos, porque, a essa altura, temos uma elite da nossa escola formada no programa que deve ser aproveitada e com quem o diálogo deve ser mantido. Então, estamos tentando fazer isso, buscando fazer isso de várias maneiras. Uma delas é a realização de simpósios. Já fizemos dois simpósios de formação do professor de matemática, que são uma espécie de continuação do programa. Essas duas edições foram em Brasília, agora no Colégio Militar de Brasília, com a ampla participação, não só de egressos do programa, mas de professores de escola básica de todo o país. Criamos uma revista, um periódico acadêmico, Professor de Matemática Online, voltado para a publicação de trabalhos, de novo, nem de matemática, nem de teoria de ensino da matemática, mas da prática de sala de aula. Professor de Matemática Online é um periódico com refereeing, com todo o processo acadêmico, mas voltado para a produção, em particular, de produtos do programa, mas não exclusivamente. E, talvez, de forma mais, a meu ver, mais significativa, nós promovemos e estamos incubando a criação da ANPMAT, a Associação Nacional dos Professores de Matemática na Educação Básica, que é, no momento, uma organização informal, ainda ligada à SBM, que estamos vendo como um interlocutor de organizações de sociedades científicas como a SBM no universo da escola básica. A ANPMAT é formada por professores, dirigida por professores, tem sido uma parceira na organização desses eventos de formação, e a ideia é que ela se torne um ator autônomo de promoção da melhoria da capacitação do professor na educação básica. Eu estou completamente... Lá está dizendo há 20 minutos que eu tenho 0 minutos, então eu devo estar, a essa altura, ultrapassando o tempo, mas eu estou terminando também. Está marcando zero lá. Para terminar, eu quero fazer aqui uma defesa dos mestrados profissionais em rede, pelas razões que, a meu ver, tornam esse modelo, com todas as suas dificuldades, particularmente adaptado à nossa situação atual. A estrutura de rede nacional nos permite utilizar aquilo que o país tem de melhor. Isso é difícil. As nossas instituições têm
forças centrífugas, tem uma aspiração a autonomias completamente desavisadas. Quando a gente junta esforços, nós podemos usar o que o país tem de melhor, tanto em termos de materiais, textos, professores, e oferecermos no país todo um mínimo de qualidade, ao qual instituições que queiram somar, podem somar. Além disso, em pequenas instituições que têm dificuldades para acesso à pós-graduação estão tendo esse acesso por estarem inseridas dentro de uma estrutura em rede. Igualmente importante, se você tem um universo da escola básica que envolve 2 milhões de professores, se você tem décadas de atraso, décadas de descaso desse âmbito, e você quer atuar com uma escala razoável, você não pode abrir um programa com 5 vagas. Não vai acontecer nada. Então, a estrutura em rede permite atuar numa escala mais compatível com a dimensão do desafio. E, finalmente, volto ao meu tema favorito, esses programas em rede estão permitindo que, estão criando um diálogo e uma interação entre a escola e a universidade, que, a meu ver, talvez seja o ponto de partida e principal contribuição que as sociedades científicas podem dar para a questão da educação. Mais informações no site da SBM, no site do ProfMat, no site da Olimpíada Brasileira de Matemática e no site da Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas. Obrigado. Então, vamos dar continuidade? Gostaria de chamar o professor Luiz Henrique Catalani, representando aqui a Sociedade Brasileira de Química. Muito obrigado. Agradeço o convite para apresentar aqui a visão da Sociedade Brasileira de Química. Diferente das duas que me precederam, a Química tem um projeto de mestrado profissional em Educação em Química, mas ele ainda não está em funcionamento. Ele foi completamente desenvolvido, teve aprovação da CAPES. Eu vou mostrar para vocês a estrutura dele no final da minha apresentação, mas eu não tenho, como as sociedades que me precederam, essa experiência já para discutir aqui. Eu optei, portanto, em apresentar um pouco do que mais a SBQ faz, além de ter trabalhado nos últimos anos na produção do ProfKey, em outras ferramentas, digamos assim, outras atuações aqui que a SBQ propôs, e aí eu tenho algum resultado para apresentar. Então, a Sociedade Brasileira de Química é uma sociedade jovem, ela tem 38 anos apenas, nós temos congêneres muito mais antigas, né? Mas ela tem, na sua missão, fornecer ferramentas editoriais, por exemplo, que é uma coisa que a gente tem desenvolvido com muita propriedade dentro da SBQ. E também tentar influenciar o que for possível na política científica e educacional de química do país. Então, por isso, dentro desse aspecto, eu acho que a nossa responsabilidade é continuar trabalhando na questão da educação. Nós somos divididos em 13 divisões, e dentro dessa divisão existe uma divisão de ensino de química, é a segunda maior divisão dentro da Sociedade Brasileira de Química. Ela tem atualmente algo como 500 associados, o que é o tamanho de uma pequena sociedade. Tá? A visão, então, da nossa divisão e, portanto, da sociedade, é atuar na formação de professores de química, em todos os níveis, no desenvolvimento de uma base de pesquisa em ensino de química e o desenvolvimento de ferramentas para a divulgação de química. Eu queria salientar aqui que a química, mais do que qualquer outra disciplina e ciência nesse país, ela sofre de um preconceito bastante grande. E isso influi fundamentalmente na educação. E a divulgação e a campanha por uma química que, de fato, como ela é, faz parte da nossa atuação.
quando você tem uma estrela global que vem a público dizer para que é que ainda se ensina química nas escolas. Não sei se vocês lembraram desse caso, né? A nossa querida Denise Fraga falou isso num programa da Rede Globo. A gente sente na pele, na carne, né, o quanto que a sociedade ainda não tem uma baixa compreensão da importância da disciplina. E isso é, sem sombra de dúvida, uma deficiência do nosso processo educacional e do processo educacional da química, como ela é, de fato, ensinada. E isso vem desde o ensino de ciências do mais básico que você pode imaginar, está sendo, de alguma forma, feito de uma forma errada. Então, desenvolver, né, uma discussão nacional sobre a importância da disciplina puramente, né, para o público em geral, é uma função da SBQ. Além disso, então, nós estamos também trabalhando nessa discussão mais recente da Base Nacional Comum Curricular, e eu vou apresentar até que ponto estamos com o Prof. Ki. A nossa sociedade, ela promove, através da sua divisão, um encontro nacional de ensino de química a cada 2 anos. Já em 2016 vai estar na 18ª edição desse encontro, ele é bianual. E, como eu disse, uma das atividades que a gente tem colocado mais ênfase tem sido na produção de ferramentas de difusão da química. E, para isso, nós temos, atualmente, todas as nossas atividades editoriais foram aglomeradas em uma que a gente gosta de chamar de uma publishing house de ciência, já que ela tem 8 atividades editoriais, que é a PubliSBQ, a Publicações da Sociedade Brasileira de Química. Então, dentro desse contexto, nós temos algumas revistas. A Química Nova, ela foi o primeiro revista de química nacional lançada logo no ano 1 da sociedade. Ela publica artigos originais em português, espanhol e inglês, em todas as áreas, incluindo na área de ensino. No começo da sua vida, ela publicava em todas as áreas de ensino. Poucos anos depois, foi lançada uma revista que eu vou mostrar para vocês, que separou um pouco disso. Hoje, ela está destinada principalmente a artigos de ensino superior terceiro grau. E tem o Journal Brazilian Chemical Society, que são artigos básicos de ciência. Ela publica basicamente em inglês. Temos mais 2 outras revistas, a Revista Virtual de Química, que é uma publicação eletrônica que publica basicamente artigos de difusão para público em geral. São artigos tanto do meio acadêmico, de alunos de pós-graduação, professores do ensino médio, que podem publicar lá artigos de cunho geral, mas é uma revista mais de difusão da química. E o nosso orgulho, que é a Química Nova na Escola. Essa é uma revista que já tem 20 e tantos anos, eu não tenho exatamente a idade dela. Ela tem uma periodicidade hoje, trimestral, e ela tem sido produzida basicamente por essa comunidade da divisão de ensino de química da SBQ, né? E com trabalhos voltados para o desenvolvimento de ferramentas para o ensino fundamental e médio. Aqui a gente separa, ela basicamente não publica artigos de ensino do terceiro grau, tá certo? Então ela se propõe aí a debater e refletir sobre o ensino e a aprendizagem de química nesses níveis. E temos 2 outros sites que são portais. Um portal bastante interessante, que é a Química Nova Interativa. Essa foi lançada em 2009,
que é um portal para alunos e professores do ensino médio. É, a ideia é que, a partir daquelas, de artigos originados naquelas outras revistas, certo? Elas possam alimentar um portal, seja traduzido para uma linguagem acessível ao aluno e também ao professor, certo? Então, é disponibilizando já conteúdos pré-classificados e aprovados, né? Da QN, da QNESC, da RVQ e outras fontes, além dessas três, na forma de artigos, textos, vídeos, de uma forma bastante interativa, e nós temos tido bastante sucesso com esse portal, o portal de Química Nova Interativa. Temos também um segundo portal, que é um portal infanto-juvenil, que é mais, ele tem um formato mais lúdico, que ele tem a ideia de atrair o aluno mais do ensino fundamental, ou crianças, ou um público mais infantil, aí, tá certo? E apresenta a química também de uma forma bastante apropriada, sem mistificar, né? Tem a tentativa de desmistificar a química para essa faixa de idade. Temos mais duas outras, que eu não coloquei aqui, mas duas outras atividades editoriais. Uma é a Edite SBQ, que é a editora de livros, que ela está começando, ela já tem um histórico, mas ela voltou a ter bastante importância recentemente e também se propõe a, já está se preparando para publicar material que venha a servir para o Prof. Ki, assim, seguindo a trajetória do Prof. Mate, que é um exemplo para nós. Então, a Química Nova Interativa, por exemplo, ele foi lançado em 2009, você vê aí que o número de acessos por dia tem chegado a alguns milhares de acessos por dia. Então, uma estatística aqui, de janeiro de 2014 até o presente, nós temos algo de 2 milhões de acessos, dá cerca de 1 milhão de acessos anual, mais ou menos, para esse portal. E o interessante é, aqui está a cara do portal, né, a gente tem publicações temáticas. No caso da química, existe uma publicação que é mais na área de elementos e moléculas. Aqui, de conteúdos específicos, artigos, experimentos. Então, nós temos, através desse portal, a sugestão e o desenvolvimento de experimentos para a sala de aulas e um arquivo geral para download aqui para todo mundo. Então, isso é absolutamente interativo e tem um caráter bastante simplificado de acesso, e isso é que faz dele um portal de referência para o aluno do ensino médio, como a gente vai ver. Aqui, por exemplo, você pode ver a sazonalidade desses acessos em conformidade com o calendário escolar. Você vai ver que, se você separar os acessos internacionais, os acessos nacionais, eles são sazonais e eles batem com o calendário escolar. Isso é demonstração clara, nosso ver, de que esse é uma ferramenta que está sendo extremamente utilizada pelo aluno de ensino médio, ou do ensino de escola, tá certo? Aqui é uma outra maneira de ver essa mesma curva. Você vai ver que isso daqui são só os últimos 6 meses, e você vai ver que tem picos semanais. Então, aqui eu tenho exatamente 26 picos num período de 6 meses, equivalendo às 26 semanas, com uma diminuição bastante clara aqui na região das férias escolares, tá certo? Mas ela pica exatamente junto ao calendário escolar. Então, essa é uma demonstração de que, de fato, é a nossa proposta. E o número de acessos, ele hoje está por volta de 2 mil a 3 mil acessos diários. É bastante razoável. Agora, falando do nosso Prof. Ki, o Prof. Ki, ele também teve início já há 4 anos, a discussão dele, e também teve como referência os profs originais, Prof. Fiz e Prof. Mate, e uma grande discussão na sociedade se nós deveríamos ficar responsáveis ou não pela supervisão
desse curso. No final, a SBQ decidiu que uma IES nacional ficaria responsável. Foi aberto um edital, quatro IESs das que já tinham se inscrito no programa se postularam essa coordenação, e a UFRJ foi a escolhida para ser a coordenação nacional do PROFQ. No momento atual, o PROFQ está aprovado, já recebeu a visita da CAPES e está esperando o aval para começar a fazer as primeiras editais de abertura. E eu vou mostrar mais ou menos o que ele se encontra. Então, ele manifesta a intenção de formação continuada, como nossos colegas que precederam explicaram, né? E a CAPES entendeu que o processo devia ser apenas supervisionado pela SBQ, mas a sede, de fato, e a coordenação nacional seria da UFRJ. Bom, isso daqui é mais ou menos o que já foi feito. A construção foi feita a partir de um texto. Então, a UFRJ que fez o texto original submetido à CAPES, numa versão da SBQ, foi supervisionada, então, a SBQ. E teve ainda uma segunda etapa, onde, na verdade, tem mais uma unidade da federação que ajudou a construir o texto final e foi submetido e aprovado pela CAPES. Tá certo? As associadas hoje, na verdade, são 33 associadas. Eu não consegui destacar aqui onde que está a falha, mas pela minha outra lista são 33 associadas. São todas essas já se dispondo a trabalhar no PROFQ. A organização curricular é muito similar àquela já apresentada aqui. São três módulos de conceituais aqui, dois de metodologias de ensino, um mais para fundamentos e outro para abordagens mais modernas, as abordagens tecnológicas para o ensino, e um módulo de seminários, tal como no modelo que me precedeu. Isso é o que a gente pretende que vai funcionar, tá certo? Eles também seriam selecionados por meio de um exame nacional de acesso. As bolsas seriam contempladas a partir dessa classificação e a gente está esperando a CAPES designar um número de bolsas para poder abrir o programa, tá certo? As disciplinas, elas poderiam ter caráter local e nacional. A gente entende também que, no caso da química, existe uma regionalidade, interesses regionais que devem ser atendidos, porque a química, ela não é absolutamente, enquanto disciplina, ela não é absolutamente homogênea no cenário nacional. Então, há algumas questões sobre o que ensinar, o que é de exemplos, por exemplo, de química, que poderiam ser diversificados. O norte e o nordeste, com questões mais de sustentabilidade diferença, por exemplo, com o sudeste, que é uma química muito mais de indústria e tudo mais. Bom, e a última coisa que eu queria contar para vocês é a atuação da SBQ no Ano Internacional da Química, que foi em 2011. Foi a Unesco, então, como todo ano, ela escolhe uma disciplina para ser o Ano Internacional. 2011 foi o Ano Internacional, só para dar um exemplo para vocês de como isso é fácil você envolver, né, o alunado nacional em problemas se você tiver uma ferramenta adequada para tal. Nas ações do AIQ 2011, né, nós tivemos 80 países envolvidos, cerca de 800 cidades do mundo inteiro, mais de 130 mil participantes registrados, em número de estudantes, isso pode chegar a várias dezenas de milhões de estudantes. No Brasil, calcula-se que algo em torno de 1,5 milhão de alunos participaram das atividades do AIQ, certo? Algo em torno de
80 mil visitantes a diversas exposições montadas. E o grande foco foi o Experimento Global da Qualidade da Água, que foi produzido a partir de um experimento que visava caracterizar duas propriedades básicas da água, que era a sua salinidade e o pH, certo? E isso foi distribuído, foi montado e distribuído pelo mundo inteiro. Aqui no Brasil, a gente conseguiu uma empresa de grande porte que subsidiasse isso, e a gente distribui esses kits pelo Brasil todo. Está aqui a distribuição do Experimento Mundial da Água, no mundo todo. Só o Brasil foi responsável por mais de... de água mundial. Aqui a produção nacional, o mapa nacional. Essas cores, na verdade, são diferentes pHs, mais ácido ou mais básico, que foi encontrado nos rios. Né? Isso aqui é a água da bacia hidrográfica local. Tá certo? E era isso que eu queria mostrar para vocês. Hein? Muito obrigada, professor Luiz Henrique. Nós temos agora um intervalo para um coffee break de 20 minutos, 10 minutos. Então, por favor, sejam breves lá e retornamos daqui a 10 minutos.